Olha aí os itens. Olha o gold. 4 mil, 5 mil, 6 mil, 7 mil, 8 mil, 9 mil de gold, 10 mil de gold, 11 mil de gold, 12 mil de gold, 14 mil de gold, 15 mil de gold, 16, foi aos 18? E pronto, tá bom. E depois fica full gold. E vamos embora para o outro lado do mapa. Tá um bocado do Forex.